aula de hoje eu vou usar o fio charme da Círculo nessa cor rosa. A minha cor é 6156. E para trabalhar com a espessura desse fio, eu vou usar a agulha da Soft Círculo 2.5 mm, ou você pode usar a 2.0 também. A agulha para remate e vamos então dar início à nossa aula. Você encontra todos os materiais para o seu crochê e para o seu artesanato, é claro, no Armarinho São José. É só você digitar www.armarinhosaojose.com.br. Você vai fazer as suas compras e receber aí na comodidade da sua casa. Os preços são imbatíveis, vale a pena conferir. Armarinho São José. Vamos então dar início à nossa aula. Vamos começar fazendo 15 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Faço mais 3 correntinhas, que significa um ponto alto. Venho na quarta corrente, faço um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo uma corrente de base, na segunda corrente faço um ponto alto. Faço 3 correntinhas, pulo 1, 2, 3 correntinhas, na quarta correntinha faço um ponto alto. Faço 3 correntinhas novamente, pulo 1, 2, 3 correntinhas, na quarta correntinha faço um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo uma correntinha de base, na próxima correntinha faço um ponto alto e na próxima também faço um ponto alto, ficando igual ao início aqui do trabalho. Viramos o trabalho, subo 1, 2, 3 correntes, no próximo ponto alto faço um ponto alto. Faço 1, 2, 3 correntinhas. Pulo aqui essa uma correntinha, esse um ponto alto, vem aqui onde eu fiz as 3 correntinhas e no meio delas faço um ponto alto. 3 correntinhas novamente, vem aqui no próximo intervalinho de 3 correntinhas, faço um ponto alto. Faço 3 correntinhas, vem aqui nos últimos 2 pontos altos da carreira e faço um ponto alto sobre cada um deles. Terminei essa carreira, vamos virar o trabalho, subo 3 correntes, próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço uma correntinha de separação, bem aqui onde eu fiz as 3 correntinhas a seguir, ó, faço um ponto alto. Faço 3 correntes, no meio das 3 próximas correntinhas, faço um ponto alto. Faço 3 correntinhas, no próximo intervalinho de 3 correntinhas, faço um ponto alto. Faço uma correntinha, aqui nos 2 próximos últimos pontos altos, faço um ponto alto sobre cada um deles. Aqui no final meio difícil. Terminamos a carreira, viramos o trabalho. Subo 3 correntes, próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço 3 correntinhas, pulo aqui essa única correntinha, o ponto alto, venho aqui onde eu fiz as 3 correntes e faço um ponto alto. Faço 3 correntes, próximo intervalinho de 3 correntinhas, faço um ponto alto. Faço 3 correntes, venho aqui, ó, nos últimos 2 pontos altos da carreira e faço um ponto alto sobre cada um deles, ó. Vai ficar desta forma.
Viro o trabalho, faço três correntinhas. E no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui nos próximos três pontos altos a seguir, faço um ponto alto. Três correntinhas, venho no próximo espacinho de três correntes, faço um ponto alto. Três correntinhas, venho no próximo espacinho de três correntes, faço um ponto alto. Faço uma correntinha. Venho aqui nos dois últimos pontos altos e sobre cada um deles faço um ponto alto. E ficou assim, então, já fizemos uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. Viro o trabalho, vamos para a sexta carreira. Faço três correntinhas e no próximo ponto faço um ponto alto. Faço três correntinhas, pulo essa única correntinha, o ponto alto vem aqui nas três correntes, faço um ponto alto. Três correntinhas, venho no próximo espacinho de três correntes, faço um ponto alto. Faço novamente três correntinhas. Nesses últimos dois pontos altos, eu trabalho um ponto alto sobre cada um deles. No último ponto é meio difícil, porque é o ponto de correntinhas, ó. Mas deu certinho, ó. Fica desta forma, tá? Fizemos as seis carreiras, agora vamos para a sétima carreira. Viramos o trabalho, subo uma, duas, três correntinhas. Neste próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes, pulo aqui as três correntinhas, venho nas próximas três correntes, faço um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto, tudo aqui no meio, ó. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, venho aqui nos dois últimos pontos. E faço um ponto alto sobre cada um deles. Vai ficar desta forma. Vamos virar o trabalho. Subo uma, duas, três correntinhas, próximo ponto alto. Faço um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui no meio onde eu fiz um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Eu faço um ponto alto, cinco correntinhas e um ponto alto no mesmo intervalinho. Faço cinco correntes novamente. Venho aqui nos dois últimos pontos altos da carreira e faço um ponto alto sobre cada um deles, ó. Vamos virar o trabalho, subo três correntinhas, faço um ponto alto no próximo ponto alto ao lado, ó. Faço cinco correntinhas, três, quatro, cinco, venho aqui no meio, ó, onde eu fiz as cinco correntinhas, e vamos trabalhar aqui, ó, sete pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas aqui nos dois últimos pontos altos. Eu faço um ponto alto sobre cada um deles novamente, tá? Aqui no final a gente faz um ponto alto. Agora a gente vai para a próxima carreira. Viramos o trabalho, eu subo três correntinhas, no próximo ponto alto, faço um ponto alto.
faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, venho aqui no primeiro ponto alto dos sete pontos altos, faço um ponto alto. Faço uma correntinha de separação, no próximo ponto, faço um ponto alto. Faço uma correntinha de separação, no próximo ponto, faço um ponto alto. Faço uma correntinha de separação, no próximo ponto, faço um ponto alto. Assim, a gente vai terminar, ó, esses sete pontos altos intercalados com uma correntinha. Depois, eu faço as cinco correntinhas e os dois pontos altos finais aqui, para encerrar essa carreira. Terminei a minha carreira, viro meu trabalho, subo três correntinhas. E aqui no segundo ponto alto, a gente vai fazer dois pontos altos no mesmo intervalinho deste ponto, tá? Faço cinco correntinhas. Vem aqui no espacinho, ó, depois do primeiro ponto alto, eu tenho uma correntinha. Aqui nessa uma correntinha, eu faço um ponto baixo. Faço três correntes, no próximo espacinho de correntinha, faço um ponto baixo. Três correntes, próximo espacinho de uma correntinha, um ponto baixo. Vamos fazer assim até terminarmos todas as argolinhas, ficaremos com uma, duas, três, quatro, cinco argolinhas. Aí, depois, eu faço cinco correntinhas e termino o final igual fizemos aqui no início. Dois pontos altos no primeiro ponto alto e um ponto alto do final. Terminei a carreira, viramos e vamos, então, para a próxima carreira. Faço um, dois, três correntinhas. Próximo ponto alto, eu faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo intervalinho. E aqui no último ponto alto, faremos um ponto alto. Faço cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. Venho na primeira argolinha, faço um ponto baixo. Três correntinhas, próxima argolinha, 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 um ponto baixo. Na carreira anterior, nós tínhamos cinco argolinhas, agora ficamos com quatro argolinhas. Aí, a gente faz agora as cinco correntinhas e fazemos aqui igual nós fizemos no início. E já voltamos. Viramos o trabalho agora, terminei a carreira e vamos fazer três correntinhas. Próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho no próximo ponto alto a seguir, eu pulo essa única correntinha da carreira anterior. E faço um ponto alto sobre cada ponto aqui, ó, dos dois pontos altos que faltaram. Deixa eu arrumar aqui que tem uma desfiada. No último ponto alto, faço um ponto alto. Agora, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho na primeira argola, faço um ponto baixo. Três correntinhas, próxima argola, faço um ponto baixo. Três correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas, opa, a gente enroscou aqui de novo. Próxima argolinha, um ponto baixo. Aí, a gente faz agora o final igual fizemos no início e já voltamos para a próxima carreira. Terminei a carreira, vamos virar então. Subo uma, duas, três correntes, próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui no meio das correntinhas, faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo intervalinho. Faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui nos próximos dois pontos altos e faço um ponto alto sobre cada um deles. Vamos fazer agora cinco correntinhas novamente. Venho aqui na primeira argolinha, faço um ponto baixo.
três correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Agora, o restante, eu faço a mesma repetição que fizemos aqui no início e já voltamos para a próxima carreira. Terminei a carreira, viro o trabalho, subo. Uma, duas, três correntinhas, próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, vem aqui, ó, bem no meio onde eu fiz uma correntinha, e vamos fazer um ponto alto, cinco correntes e um ponto alto no mesmo intervalinho. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui nos dois próximos pontos altos e faço um ponto alto sobre cada um deles. Agora, faço cinco correntes. Venho na primeira argolinha, faço um ponto baixo. Três correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Agora, a gente faz a mesma repetição aqui no final, como fizemos aqui no início, e já voltamos para a próxima carreira. Pronto, terminei a carreira, viramos novamente o trabalho. Subo três correntinhas, e no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, tem aqui no meio, ó, das cinco correntinhas, e vamos trabalhar nove pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Faço cinco correntinhas, venho aqui, ó, no primeiro ponto alto, dos dois próximos pontos altos, faço um ponto alto. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. Agora, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, venho aqui no meio da única argolinha que sobrou, faço um ponto baixo. Faço novamente as cinco correntinhas e faço deste lado o que fizemos neste outro lado, a mesma repetição. Vamos terminar a carreira e já voltamos. Terminei minha carreira, viramos o trabalho. Vamos subir três correntinhas. E no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, venho no primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, próximo ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha de separação, próximo ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, próximo ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, próximo ponto, um ponto alto. Uma correntinha, ou seja, a gente vai fazer um ponto alto em cada ponto e entre eles nós faremos uma correntinha, tá? Terminei aqui os nove pontos altos. Agora, a gente faz cinco correntinhas, vem nos próximos dois pontos altos, faço um ponto alto sobre cada um deles. Faço cinco correntinhas novamente, uma, duas, três, quatro, cinco. Vem aqui no meio onde eu fiz um ponto baixo, sobre ele faço um ponto baixo. E aí, o outro lado de cá, a gente vai fazer igual ao início, onde vamos finalizar a carreira para subir para a próxima carreira. Pronto, meninas, terminei. Agora, a gente vai para a última carreira. Porque depois a gente, eu vou explicar para vocês o que a gente vai fazer. Eu faço três correntes e no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço as cinco correntinhas novamente. Venho no primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas de separação. Ah, perdão, gente, aqui. Eu errei aqui, tá vendo como a gente erra?
Eu fiz aqui as três correntinhas, depois um ponto alto. No mesmo intervalinho, a gente vai fazer mais um ponto alto. Eu tinha esquecido, tá vendo? Porque a gente veio fazendo aqui, ó, sempre dois pontos altos, sem mudar, aí a gente esquece, né? Aí eu venho então com as cinco correntes. Venho no primeiro ponto alto dos nove pontos altos e faço um ponto alto. Duas correntinhas, próximo ponto alto, isso bem no ponto alto, tá em cima do ponto alto, ó. Faço outro ponto alto. Duas correntinhas, próximo ponto alto, faço um ponto alto. A gente vai fazer os nove pontos altos e aí a gente já volta. Fiz os nove pontos altos intercalados por duas correntinhas, agora nós vamos fazer cinco correntinhas. Tem aqui os dois próximos pontos altos. No primeiro faço um ponto alto e no próximo faço um ponto alto. Agora aqui no meio a gente vai fazer três correntinhas e deste outro lado vamos seguir a mesma repetição que fizemos daqui até o final da carreira. Já vamos arrematar o nosso fio porque a gente vai para outra etapa da nossa regata de ponto abacaxi. Pronto, menina, já terminei toda a carreira, já arrematei o fio. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos virar, eu já adiantei aqui, ó. Nós vamos virar ao contrário e vamos começar a repetir aqui, ó, desde a primeira carreira até a última carreira que nós fizemos deste outro lado também. Vamos fazer toda a repetição, começando aqui, ó, da primeira carreira, fiz a outra, primeira carreira aqui deste outro lado também. A mesma repetição. Tudo que fizemos aqui, vamos fazer deste outro lado também. Ou você pode fazer separado, tá? Como fizemos, começar com as 15 correntinhas, da primeira até a última. Mas eu já aproveitei aqui, ó, e fiz só do outro lado, tá? E aí, ó, ficam as duas partes iguais. Desta forma, já ficou aqui a alcinha da blusa, ó, da regata. E aí, a gente faz outra parte totalmente igual, ó. Tá? E agora, a gente vai começar a trabalhar todas as partes juntas, ó, as duas partes aqui, ó, já tá aqui com a cava do pescoço e a cava das mangas, ó. Aí, a gente vai começar a trabalhar em círculos agora, unindo todas as partes e trabalhando o corpo em pontos abacaxi. Bom, vamos lá. Vamos pegar o fio. Vem aqui, ó. Eu tenho os três pontos altos. Eu venho no segundo ponto alto. Vamos inserir o fio e dar um nó. E aí, aqui eu faço três correntinhas. Uma, duas, três. No próximo ponto alto ao lado, faço um ponto alto. Agora, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aí, eu venho aqui, ó, no meio, onde eu fiz as duas correntes, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas, passo pro próximo espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próximo espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Próximo espacinho aqui de duas correntinhas, ó. Um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Próximo espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Próximo espacinho, um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três, quatro correntinhas, próximo espacinho, um ponto baixo. Eu vou fazer até um certo ponto, porque o restante é repetição, e aí vocês fazem o restante, tá? Quatro correntinhas, um ponto baixo. Aqui, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Aí, eu venho aqui, ó, no próximo ponto alto, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Agora, uma correntinha de separação, vem aqui, ó. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. No próximo ponto alto, faço um ponto alto.
Aqui nós vamos fazer a mesma repetição, tá? Nesse quadrado, nesse motivo, igual nós fizemos aqui. Aí eu já volto pra gente passar para a próxima parte, unindo uma parte com a outra. Pronto, meninas, cheguei aqui no finalzinho da peça, aí eu fiz as 5 correntinhas, pular o primeiro ponto e trabalhar os dois, ó, os dois últimos. Depois, os dois primeiros do outro lado. Olha só, aí a gente uniu aqui as duas partes. Aí, eu prossigo fazendo as 5 correntinhas, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Vem aqui no primeiro espacinho de 2 correntinhas, faço um ponto baixo. 4 correntinhas, próximo espacinho, um ponto baixo. Aí, a gente vai seguir assim por toda a volta, fazendo essa mesma repetição. E vou unir a outra parte com essa também, com a outra que falta, tá? E aí, a gente vai trabalhar em círculos. Vamos terminar essa carreira e eu já volto. Olha, meninas, eu voltei para não haver dúvidas aqui, ó. Porque eu uni só no meio, onde fica o pescoço, né, ó. Uni uma parte com a outra. Aqui nos braços, para fechar aqui o ombro, ó, a gente... Aliás, o ombro não. A cava, a gente também vai ter que fazer o mesmo procedimento, ó. Eu fiz as 5 correntinhas, venho aqui no ponto... alto, faço um ponto alto. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. Aí, eu pego a outra parte, ó, pra formar aqui a cava. No primeiro ponto alto, também faço um ponto alto, ó. E no próximo, também faço um ponto alto. Aí, a gente segue fazendo a repetição. Nas costas também, a gente vai unir aqui no meio. E por último, a última cava aqui, tá bom? Bem facinho, ó. Só... a gente fazer os dois pontos altos aqui no final e depois os dois pontos altos unindo uma peça com a outra, tá bom? E o restante é tudo igual, fazendo aqui as nossas argolinhas do ponto abacaxi. Vamos, então, terminar toda a volta aí, a gente já volta. Pronto, menina, já uni todas as partes, ó. E já ficou aqui já prontinho pra trabalhar agora toda a volta, elas já estão todas unidas. As cavas e aqui a região do pescoço e costas, e as costas. Aí, eu finalizei aqui, ó, no início com um ponto baixíssimo, tá? Aí, vamos lá. Aqui, eu vou fazer, ó, 2 correntinhas e no mesmo intervalinho, tiro 2 laçadas e deixo 2 na agulha. Laçada na agulha, venho pro próximo ponto. Tiro 2 laçadas, ficaram 3. Agora, tiro todas de uma vez. Fiz 2 pontos altos fechados juntos, tá? Faço 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Aí, vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vem aqui no primeiro ponto alto, dou uma laçada na agulha, ó. Tiro 2 laçadas, deixo 2 na agulha. Próximo ponto alto, laçada na agulha. Tiro 2 laçadas, ficarão 3. Agora, tiro todas de uma vez, tá? Aí, eu faço uma correntinha. Vou aqui, ó, pro próximo ponto alto. Tiro 2 laçadas, deixo 2 na agulha. Próximo ponto alto, tiro 2 laçadas, ficarão 3. Agora, tiro todas de uma vez, tá? Ó, dessa forma vai ficar. Aí, faço 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas e já estou fazendo aqui a repetição, ó, tá? A gente vai sempre fazer assim, ó, por toda a volta, tá? Porque aqui os motivos são iguais, ó, se vocês perceberem. Então, vamos trabalhar assim por toda a volta, fazendo essa mesma repetição, até chegarmos no início, ó, onde começamos aqui
E vamos finalizar com ponto baixíssimo para subir para a próxima carreira. Pronto, meninas, terminei toda a carreira, finalizei aqui no início com ponto baixíssimo. Agora aqui nós já vamos, aqui onde eu fiz, ó, dois pontos altos juntos e dois pontos altos juntos, no meio deles, ó, eu vou fazer três correntinhas, que significa um ponto alto, uma correntinha para virar e mais um ponto alto, bem no meio deles, ó. Tá? Onde eu fiz uma correntinha. Aí eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho para a primeira argola do ponto abacaxi e faço um ponto baixo. Faço. Pronto, meninas, finalizei com ponto baixíssimo. Aqui eu tenho aqueles dois pontos altos juntos, de um lado e do outro. Aqui no meio, eu vou fazer três correntes. Uma, duas, três. Aqui no meio, entre um e outro, ó. Eu fui até um pouquinho para trás para aproveitar aqui o espacinho e já fazer isso aqui, ó. Eu fiz três correntinhas que significam um ponto alto e uma correntinha para virar. Faço mais um ponto alto. Ó, bem no meio dos dois pontos altos juntos e dos outros dois pontos altos juntos. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, venho na primeira argolinha, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, na próxima argolinha, um ponto baixo. Faço agora uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aí vem aqui no meio, onde, ó, onde temos os dois pontos altos juntos, uma correntinha e dois pontos altos juntos. No meio, eu faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo intervalinho aqui no meio, ó. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Já venho na primeira argolinha novamente do próximo ponto abacaxi. E continuo fazendo essa mesma repetição aqui nos demais pontos abacaxi até o final de toda a carreira, onde eu vou finalizar com ponto baixíssimo e subir para a próxima carreira. Pronto, meninas, terminei toda a volta, finalizei com ponto baixíssimo. Agora vamos para a próxima carreira. Vamos fazer três correntinhas que significam um ponto alto. E mais um ponto alto no mesmo intervalinho aqui deste primeiro ponto, ó. Nós temos dois pontos, né? Aí eu faço uma, duas, três correntinhas, passo para o próximo ponto alto e faço os dois pontos altos no mesmo intervalinho. Vamos fazer cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho na primeira argolinha, faço um ponto baixo. Quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Quatro correntes, próxima argolinha, um ponto baixo. Quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Faço agora cinco correntinhas, três, quatro, cinco. Aí, venho aqui no primeiro ponto alto, ó. Faço dois pontos altos no mesmo intervalinho. Já estou fazendo a repetição aqui do início, ó, tá? Faço três correntes. E no próximo ponto alto, faço dois pontos altos no mesmo intervalinho. Assim, a gente vai seguir essa repetição, ó, tá? Porque agora aqui eu já faço cinco correntinhas e prossigo com a repetição no ponto abacaxi. A gente vai fazer dessa forma por toda a volta do trabalho até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo e subir para a próxima carreira. Pronto, terminei mais uma carreira, finalizei com ponto baixíssimo. Agora subo três correntinhas que significam um ponto alto. No ponto alto ao lado, faço um ponto alto. Agora faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui para o próximo ponto alto, ó. Faço um ponto alto. Próximo ponto alto ao lado, um ponto alto.
Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui, ó, na próxima argolinha, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Vai ficando assim, ó. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aí eu venho aqui no próximo ponto alto, faço um ponto alto. No próximo ponto alto, faço um ponto alto, ó. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui no próximo ponto alto, faço um ponto alto. E no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Assim eu sigo fazendo essa repetição por toda a volta do trabalho até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo, sempre seguindo essa mesma repetição aqui, ó. Pronto, meninas, terminei minha carreira. Agora vou subir três correntes. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. Vamos fazer três correntinhas. Aqui no meio, onde eu fiz as cinco correntes, nós vamos fazer um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto. Faço três correntinhas, venho para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Próximo ponto alto, faço um ponto alto. Agora, nós vamos fazer cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui para a primeira argolinha do ponto abacaxi, faço um ponto baixo. Três correntes, aliás, quatro correntes. Próxima argolinha, um ponto baixo. Quatro correntes. Próxima argolinha, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto alto. No segundo, faço um ponto alto. Faço três correntes, venho aqui no meio, ó, faço um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto no mesmo intervalinho. Faço três correntinhas, próximo ponto alto, faço um ponto alto. E no próximo ponto alto ao lado, faço um ponto alto. Aí, a gente já segue fazendo a mesma repetição aqui nos pontos do abacaxi. E aqui também, agora, nesse trechinho, a gente faz esses pontos que eu acabei de explicar. A gente vai fazer assim por toda a volta, tá? Até chegarmos no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo e já voltamos. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira. Agora a gente sobe aqui três correntinhas iniciais e mais um ponto alto aqui. Agora vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui no meio, onde eu fiz um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Eu faço um ponto alto, cinco correntinhas. E mais um ponto alto no mesmo intervalinho. Faço cinco correntinhas. Aqui onde eu fiz um ponto alto, eu faço um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. Faço cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui, ó, na próxima argolinha, faço um ponto baixo. Quatro correntinhas. E um ponto baixo na próxima argolinha. Agora ficamos com apenas uma argolinha. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui no primeiro ponto alto, ó. Faço um ponto alto. No próximo, faço um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui no meio, onde eu fiz um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Aí eu faço um ponto alto, cinco correntinhas. E mais um ponto alto no mesmo intervalinho. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas novamente. Aqui nos próximos dois pontos altos, eu faço um ponto alto sobre cada um deles. Seguimos fazendo essa mesma repetição por
por toda a volta do trabalho até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com um ponto baixíssimo para subir para a próxima carreira. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira. Agora, vamos subir novamente três correntinhas aqui neste ponto alto ao lado. Faço um ponto alto. Vamos fazer cinco correntes, 3, 4, 5. Vem aqui no meio onde eu fiz um ponto alto, 5 correntinhas e um ponto alto. E trabalho 9 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Faço 5 correntes, 3, 4, 5. Vem aqui, próximo ponto alto, ó, dos 2 pontos altos. No primeiro, faço um ponto alto. No segundo, faço um ponto alto. Faço 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vem aqui na única argolinha que sobrou, faço um ponto baixo. Faço 5 correntinhas, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vem aqui, ó, nos 2 pontos altos, e em cada um deles eu faço um ponto alto, ó. Faço 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vem aqui no meio de um ponto alto, 5 correntinhas e um ponto alto. Faço no meio das correntinhas os 9 pontos altos, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Faço 5 correntinhas. E no próximo pontos altos, aqui nos 2 pontos altos, eu faço um ponto alto sobre cada um deles. Vamos fazer essa mesma repetição por toda a volta do trabalho, até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com ponto baixíssimo e subir para a próxima carreira, tá? Daqui a pouco, nós estamos chegando no início do motivo, que são aqui essa primeira carreira de argolinhas, tá? Que onde já se inicia a repetição. Então, eu vou ensinar aqui mais três carreiras, né? E aí, vocês é só olharem no desenho e ir fazendo a repetição, tá? Não há necessidade de eu ensinar toda a mesma coisa do começo ao fim para o vídeo não ficar longo. É só vocês irem olhando aqui, ó, e fazendo o restante. Mas, enfim, nós estamos aqui, ó, nessa carreira aqui do leque, tá? Aí, depois a gente faz essa, já vai seguindo a repetição. Eu vou ensinar essa carreira e mais 3 carreiras, e aí, então, já dá pra vocês olhando aqui e fazendo a repetição até o tamanho desejado aí da sua regata de crochê. Vamos, então, terminar a nossa carreira e já voltamos. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira. Vamos subir 3 correntinhas e mais um ponto alto aqui ao lado. Faço 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, venho no primeiro ponto alto dos 9 pontos altos, faço um ponto alto, 1 correntinha, próximo ponto alto, um ponto alto, 1 correntinha, próximo ponto alto, um ponto alto. Próxima, 1 correntinha, próximo ponto alto, um ponto alto, 1 correntinha, ou seja, vamos fazer um ponto alto sobre cada ponto aqui dos 9 pontos altos, intercalados por 1 corrente, ó. Nós já estamos já fazendo a repetição, só que eu vou fazer até a primeira carreira de argolas para vocês entenderem os desenhos. Faço agora 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, vem aqui, ó, nos 2 próximos pontos altos, e faço um ponto alto sobre cada um deles, ó. Faço 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, aí eu venho aqui no ponto baixo, onde eu fiz em cima da única argola, e faço um ponto baixo novamente. 5 correntinhas, e já sigo fazendo a mesma repetição aqui, ó, deste
neste desenho também, que aqui já está iniciando outro ponto abacaxi, gente, ó. Tá encerrando esse, já iniciou outro, entendeu? Aí a gente sempre tem que estar fazendo essas repetições aí pelo tamanho desejado, tá bom? Vamos então terminar essa carreira e já voltamos. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira. Agora eu subo aqui, ó, três correntes e no ponto alto ao lado faço um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui nesses próximos pontos altos, no primeiro ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, próximo ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Nós vamos fazendo um ponto alto sobre cada ponto, intercalados por duas correntinhas, tá? Até terminarmos os pontos aqui, ó. No último ponto alto, faço um ponto alto. Agora faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui, ó, nos dois próximos pontos altos e trabalho um ponto alto sobre cada um deles. Agora eu faço três correntinhas. Já venho aqui para os próximos dois pontos altos e faço um ponto alto sobre cada um deles. Agora aqui a gente faz a mesma repetição do ponto abacaxi. Cinco correntinhas, trabalho um ponto alto sobre cada ponto, intercalado com duas correntinhas, tá? Igual fizemos aqui. Vamos fazer assim por toda a volta do trabalho e já voltamos. Pronto, meninas, terminei mais uma carreira. Tá? E eu vou fazer essa carreira e a outra, porque a outra é como se a gente fosse fazer aqui essa segunda carreira de leque, porque aí vocês vão fazer seguindo aqui e completando as carreiras do ponto abacaxi, tá? Então, eu vou parar aqui, ó, na próxima carreira, que é onde nós fizemos os dois pontos altos juntos, de um lado e de outro. Aí, é só você olhar aqui, ó, e fazer o restante, que vai ser aqui a segunda carreira de argolinhas, tá? Aí é só continuar a mesma repetição até o tamanho desejado. Então, vamos lá, nós vamos subir agora. Três correntinhas no ponto alto ao lado, faço um ponto alto. Faço cinco correntes, três, quatro, cinco. Venho aqui no primeiro intervalinho de duas correntinhas, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próximo intervalinho, um ponto baixo. Quatro correntinhas, próximo intervalinho, um ponto baixo. A gente vai trabalhar aqui, ó, sempre fazendo as argolinhas de quatro correntinhas, ó. Até terminarmos aqui os intervalinhos. Quatro correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, próximo espacinho, um ponto baixo. Quatro correntinhas, um ponto baixo. Faço agora uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui nos dois próximos pontos altos. Faço um ponto alto sobre cada um deles. Faço uma correntinha apenas de separação. Aí, eu venho aqui nos próximos dois pontos altos e trabalho um ponto alto sobre cada um deles, ó. Agora, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e já inicio novamente o ponto abacaxi aqui, ó. Igual fizemos aqui, a gente faz no restante, tá? Vamos fazer assim por toda a volta do trabalho e já volto para irmos então para a última carreira, porque depois dessa última carreira, como eu já disse para vocês, é só vocês seguirem aqui a repetição que já fizemos, tá bom? Aí você faz aí do tamanho que você preferir, tá? Eu vou fazer então, ó, e vocês veem que esse tamanho é o tamanho G, né? Para fazer um tamanho M, pessoal, já vou explicar logo. Tamanho M, você vai ter que trabalhar com fio mais fino. Aqui nós estamos com charme. O charme, é claro, é um pouquinho mais grosso, sim. Quer fazer um tamanho M? Faça
faz com a linha Anne, tá? Porque ela vai dar uma diferencinha aí. E esse aqui é uma regatinha, que ela também não é tão justinha ao corpo, né? Ela fica, é um pouco assim, larguinha no corpo. Então, é só você fazer com uma linha mais fina. O gráfico é esse mesmo, não tem como mexer, né? Só vai dar, então, no caso, pra gente fazer mais no tamanho M e o tamanho P. Não tem como mexer no desenho aqui, porque não dá pra fazer aumentos e nem diminuições, porque é basicamente é o desenho da regata. Aí, se você quiser fazer um tamanho menor, é só usar um fio mais fino que o charme, tá? E aí, se quiser fazer o maior que esse, é só você colocar uma linha dupla, de repente, né? Pra ficar mais grosso aí o trabalho e automaticamente ele fica maior. Então, vamos terminar essa carreira, pessoal, e eu já volto com vocês pra próxima carreira. Pronto, meninas, terminei minha carreira e vamos, então, pra última carreira, porque depois vocês vão seguir aqui o que nós já fizemos. Vai ser a repetição aqui, ó, da segunda... Da primeira carreira aqui, ó, aliás, da segunda, perdão, de argolinhas do ponto abacaxi. A gente vai estar repetindo agora a segunda carreira, tá bom? Deixa eu abrir direitinho aqui pra vocês, ó. A gente vai começar a repetir agora, nesse exato momento, nessa próxima carreira, essa segunda carreira aqui de argolinhas do ponto abacaxi, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, tá? Seis argolinhas aqui. E os dois pontos altos juntos, como eu expliquei pra vocês. Então, aqui, ó, eu vou subir duas correntes, no mesmo intervalinho, faço meio ponto alto, deixo duas laçadas na agulha. Laçada na agulha, venho no próximo ponto alto, tiro duas laçadas, ficaram três, tiro todas de uma vez. Faço cinco correntinhas... Venho na primeira argolinha, faço um ponto baixo, quatro correntinhas, próxima argolinha, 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 um ponto baixo, quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. Próxima argolinha, um ponto baixo, quatro correntinhas, próxima argolinha, um ponto baixo. Ó, agora, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, laçada na agulha, vem aqui no primeiro ponto, dos dois pontos altos, tiro duas laçadas, deixo duas na agulha. Próximo ponto, tiro duas laçadas, ficaram três na agulha. Agora, tiro todas de uma vez. Faço uma correntinha de separação. Nos próximos dois pontos altos, tiro as duas laçadas, deixo duas. No próximo ponto, tiro duas laçadas, ficaram três. Agora, tiro todas de uma vez. Olha só, gente. Aqui, então, é só seguirmos essa mesma repetição. Depois, a gente vai voltar aqui, ó... E acompanhando o que nós já fizemos, tá? Não tem erro. Assim, você vai fazer do tamanho que você quiser. Por exemplo, cheguei no tamanho que eu quis. Aí, eu vou fazer toda essa carreira até chegar aqui, aí eu termino a blusa, tá? Então, vocês... pra terminar a blusa, que fica mais reto, é fazer até a segunda carreira aqui de argolinhas, igual fizemos agora. Vamos supor que eu já fiz várias carreiras de ponto abacaxi. Então, aqui, eu encerraria a blusa, porque vai ficar com acabamento melhor. E aqui, no final, você pode fazer depois um biquinho, ou deixar assim mesmo. O meu, eu vou deixar assim mesmo, tá? Então, você pode terminar a sua blusa aqui, nessa carreira que fizemos agora. Mas, é claro que a gente vai continuar, porque... Eu só tô falando como que eu devo acabar o trabalho, tá? Ó, porque aí fica mais reto, ó. Vocês podem ver que se fosse pra terminar a blusa agora, se tivesse já no tamanho certo, já terminaríamos agora, que ficou melhor, então, mais reto aqui o trabalho, tá? Mas, a partir de agora, a gente vai continuar fazendo as mesmas repetições, até o tamanho aí que você quiser. Eu acho que eu vou fazer mais uns dois motivos de abacaxi, né? Pra ficar maiorzinho, vocês terem uma noção. E aí, eu volto com a foto da peça pronta pra vocês, tá bom? Então, vamos terminar a nossa blusa e vou deixar no final a foto pra vocês de como ficou a blusa
Vocês sabem que esse é um tamanho G. Para fazer um tamanho M é só você usar aí um fio mais fino. A Anne, por exemplo, é uma boa dica, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado demais essa aula. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Fique com a foto aí no final.